Quem me recebe em São Petersburgo é Pedro, o Grande, o regente visionário que idealizou a cidade para ser a porta da Rússia para o mundo ocidental. Passei 3 dias em São Petersburgo e senti realmente que estava numa espécie de portal para o outro lado da cortina de ferro. As ruas bem europeias, mas com letreiros em cirílico. O Museu Hermitage, com arte do mundo inteiro. Berlim/Moscou. Ocidente/Oriente. Nativo/estrangeiro. Então eu aproveito a viagem que eu estou fazendo de Berlim até Moscou, paro, deixo esses conflitos que eu encontrei de fora por um momento e olho para dentro de mim mesmo. Será que eu encontro um muro que eu construí para separar o Isaac que eu quero do Isaac que eu não quero? Pushkin é talvez o maior poeta da Rússia. Seu poema mais famoso está materializado na estátua do Cavaleiro Pedro, ele mesmo, o Grande. Um cavaleiro imponente sobre a imensa rocha, que inspirou em Pushkin a imagem de pontos em oposição. Desta vez, o conflito entre as necessidades do Estado e da população. O conflito entre povo e poder. O poema O Cavaleiro de Bronze narra a tormenta de um cidadão comum durante uma enchente que arrasa São Petersburgo. Um cidadão que desafia a estátua de Pedro e é assombrado por ela. Águas fora do controle foi a escolha do poeta para contrastar e revelar um conflito. Há quem diga que esse poema foi a fagulha que iniciou a revolução. Mas vamos deixar a cidade e as obras do poeta para olhar só para o poeta e ver os muros que as águas derrubaram na vida dele. Pushkin era nobre, de família nobre, e o protagonista do seu poema era um cidadão da classe trabalhadora. Pushkin era russo e afrodescendente. Seu bisavô foi um nobre russo, nascido na África e negro. Pushkin tinha fama de conquistador Dom Juan, mas escreveu um poema homoerótico, imitação ao árabe. Mas notem também como o poema unifica as duas partes em uma imagem muito simples. Meu carinhoso e meigo rapaz, não cores, que meu és para sempre. Eis que desnuda o fogo em nós, essa vida única existente. Não temas outros de riso atroz, pois em nós mesmos nos desdobramos, tal qual duas partes de uma noz, sob a mesma casca nos achamos.